Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Bom dia, gente. Começando mais um vlog aqui no canal. Ontem gravei pra vocês um pouco da minha rotina da tarde. Mostrei pra vocês o céu, que coisa mais linda que tava ontem. Passei um cafezinho também bem gostoso pra gente. Fiquei bem no off ali. Depois do café, né, eu fui pra academia. Quando voltei, fiz uma porçãozinha de peixe aí pra minha família, pra minha mãe, pro meu padrasto, Thiago. E a gente jantou, fiz uma saladinha, deixei uns takes pra vocês. E hoje é o dia seguinte, então eu vou gravar aqui pra vocês a minha rotina da manhã. Eu já fui lá no Instagram postar alguns conteúdos que eu precisava postar, né? Porque eu sou parceira da Ibera Paris. Inclusive, hoje eu preciso, gente, urgente fazer compra de produto. Eu tô só enrolando pra fazer. Mas agora eu vou dar um jeito nessa casa aqui agora na parte da manhã. E à tarde eu quero fazer essas compras dos produtos e quero ir na academia também, que agora eu quero ir com tudo na academia. Apesar de que, né, gente, eu não sei se essa semana vai dar pra mim poder ir a semana toda, que a gente vai ter um compromisso. Mas eu vou gravando aí pra vocês como que tá sendo. Ai, gente, ir pra academia é bom demais. É tipo assim, tem hora que dá preguiça, dá desânimo. Mas parece que a vida da gente flui mais quando você vai pra academia, que você faz exercício, sabe? Vocês tinham me perguntado, né, sobre isso, exercícios e tudo mais. E aí eu comentei, gente, que eu parei, né, mas agora eu quero voltar de novo. Mas enfim, final de ano a pessoa volta pra academia. Esse calor tá me deixando muito inchada, gente. Meu rosto, olha, eu sou todo inchado, né, acordando muito de madrugada e fica desse jeito. Eu queria muito também reforçar meu skincare, que tá precisando. E eu preciso fazer várias coisas de organizar minha vida, mas antes eu preciso arrumar a casa. Se a casa não estiver organizada, minha filha, eu não consigo fazer nada em relação à minha vida. Vou gravar aqui pra vocês minha rotina, gente. Eu sei que pode ficar repetitivo, né? Mas é o conteúdo que eu tenho aqui no canal. A Maria tá lá na sala assistindo um pouquinho de TV, brincando com os brinquedos dela. Minha mãe tá tomando café. O Thiago e o Claudio saíram pra comprar um negócio ali na farmácia pra gente. E eu vou dar um jeito aqui na nossa casa, que parece que caiu uma bomba aqui dentro. E já vou pedir pra vocês se inscrever aqui no canal, deixar o seu like, que é muito importante pra mim, ativar o sininho de notificação, por favor. Não se esqueça de fazer esse passo, tá? Vocês pedem pra mim mostrar as rotinas da Maria Clara de alimentação, né? E aí, como hoje eu acho que o almoço vai atrasar, tô aqui fazendo uma panqueca, que eu sempre mostro pra vocês. Nossa, tô fazendo bagunça. É uma panquequinha que eu amasso uma banana, um ovo, coloco chocolate e cacau em pó e aveia. Tiago tá lavando aqui fora, gente, ó. Nós fizemos um cantinho aqui pra nós aproveitar o final de semana. Tá lavando ali, vai lavar a piscina também e as cadeiras. E eu tô lá dentro mexendo as coisas, minha mãe tá na cozinha. Ele tá lavando a caixa de areia das garças, as coisas que precisa fazer diariamente. A gente pediu comida hoje na churrascaria, então hoje não vou fazer almoço. Tá bem gostoso, gente. Eu já comi um pouco, ó, costela assada. Que delícia. Pra quem for daqui de Jundiaí, restaurante da Fazenda. Muito gostoso. E pronto, gente. Lavado. Cadeiras lavadas. Tá aqui pra poder secar. Mais tarde a gente coloca ali. Amanhã a gente enche a piscina, apesar de que tá chovendo. Mas pelo menos já tá tudo lavado aqui, ó. Limpinho. Vou separar aqui, gente, umas capas de almofada pra trocar lá no meu sofá. Eu tenho essas aqui que eu comprei já antigas, já lá do lado rosa. Só que elas são todas diferentes, assim. Eu não tô muito nessa vibe mais. Aí eu peguei essa daqui que é mais clarinha pra combinar com a manta. E essa daqui que é de outro jogo. Vou colocar lá no sofá com a manta pra trocar. Aproveitar que tá esse clima de Natal. Achei essa aqui bem bonita e vou colocar ela. Vamos ver como é que vai ficar. Maria vai tomar banho agora. Né, Maria? E ela tá pegando todas as capas aqui e jogando pro chão. Ficou assim, gente, ó. Não sei se eu gostei muito não, mas pelo menos pra poder variar um pouco,
por essa forma. Bom trabalho. Ela vai trabalhar. A Maria dormiu, gente. O meu marido foi trabalhar, né? E agora eu vou arrumar aqui a sala. A gente tá sem energia, então eu vou limpar a sala com a vassoura mesmo, porque o aspirador não está funcionando, né? Óbvio. To step back, constantly online causing me setbacks. Ooh, every day see so many people doing the things you do, and they're doing it better too. Whoa, whoa. It's like, why should I even try when there's always some other guy who's way ahead of you, who makes it look easy? Why would they need me? Oh, I hear it now. I'm just being needy. I try. To lose confidence, but you always do it better than me. I just wanna be loved like you. I just wanna miss me too. Just wanna be the one. E a sala tá limpinha, a gente varreu o tapete. Eu vou tirar esse tapete pra lavar, mas não vou ser agora porque tá chovendo. Coloquei ali uma pequena decoração de Natal. Eu não sei se vou ter que fazer decoração de Natal aqui em casa, né? Mas eu coloquei esse Papai Noelzinho ali que eu tenho já há um tempo e coloquei esse globo de neve, mas não sei como vai ficar. Tá, tipo assim, né? Não tá do jeito que eu queria, porque senão a Maria mexe ali e quebra. Aí eu tive que colocar no alto. Mas aí, como ela tá ficando muito na sala, que a gente tá com visita esses dias, né? Aí deixei a mesinha dela ali num lugar diferente. A nossa mesa de centro, eu vou colocar os brinquedos pra quando ela acordar. Casa que tem criança é assim. Aí eu coloquei a poltrona aqui, ó, rosa, nesse canto, pra ficar um pouco diferente, pra quando tiverem a visita assistir televisão junto na mesma direção, não ficar torto, né? E o sofazinho aqui com essas decorações. Aí já limpei aqui também o chão, bem rapidinho, a ração do gato. E agora eu vou lá pro quarto passar pano no meu quarto enquanto ela não acorda. Uma dica pra tirar o pelo das cadeiras ou do seu estofado é você fazer uma misturinha de amaciante com álcool e um pouquinho de água e passar um paninho bem limpinho, seco. Nossa, gente, mas é muito fácil de tirar as sujeiras. E as sujeiras simples, né? Profundas, eu já não sei se sai. E tirar pelo também. Eu tô usando aqui nas minhas cadeiras pra tirar os pelos bem rapidinho. Já limpei a mesa também. E agora eu vou limpar aqui o chão. Gente, eu já acabei de limpar a cozinha. A Maria acordou e quer pegar o Papai Noel lá em cima. Quero ver o que, que eu vou arrumar agora. Eles não podem chamar. Mas tá tudo limpinho. Minha panela de arroz que eu ganhei, mostrei pra vocês no último vídeo. Tudo
cheirosinho, organizado. Agora faltam as roupas, que a energia acabou. A gente já tá sem energia. Então nem tem como lavar roupa. Não tem como lavar roupa. Ali fora eu vou arrumar, aqui também tá tudo limpinho, cheiroso. Maria tá aqui com a minha mãe. Meus amores, tô me arrumando aqui, vou arrumar a Maria pra gente poder ir pra consulta, vou usar esse cropped, essa saia, a Maria vai com essa roupa aqui, tô bem atrasada, por isso que tô falando rápido. Vou dar um banho nela agora e arrumar ela pra gente poder ir. Viemos no shopping, gente, o Thiago comprar um sapato pra ele, fazendo um barulho. Maria tá dormindo no colo dele. E vamos lá, só rapidinho pegar um sapato pra ele. A Maria foi no meu pediatra, né, que eu falei pra vocês, eu não consegui gravar nada lá, gente, porque... Quando ela era recém-nascida, ela ficava quietinha, mas agora ela esperneia, dá uma choradinha, que ela fica com medo de levar uma agulhada, e aí ela chora. Mas aí, gente, ela tá com 1 ano e 6 meses, tá dentro das curvas ali, padrão. Você tá vendo que a gente tá no estacionamento? A gente não tá lá embaixo, tipo, a gente tá um pouquinho assim. Mas ela tá na curva entre peso e altura, a médica dela... Falou que ela é muito alta, né? Pra idade dela, alta. Parece que tá gordinha, mas não tá acima do peso. Aí falou pra cortar a mamadeira da madrugada. Não é pra dar mamadeira na madrugada, porque ela toma ainda 2 horas da manhã. Todo dia, gente, acorda 2 horas da manhã pra dar mamadeira. Então é pra cortar essa mamadeira. E suco também, só na hora da refeição. Não tá tomando água, começou agora. Calor desse, a menina não quer tomar água. Aí ela deu a dica pra gente dar água de coco misturada com a água normal pra ela tomar mais. Porque ela gosta de água de coco, sabe? Mas é isso, gente. Aí, ó, costureira bem aqui. Tô precisando arrumar as calças suas. Aí o Thiago vai ver capinha porque ele comprou um celular novo. Quer que eu seguro ela? Já estamos em casa, gente. Barulheira que tá aqui por causa do ventilador, que a gente comprou um ventilador turbo e tá fazendo esse barulho bem alto. Mas já estamos em casa e agora a gente vem aqui sentar pra poder editar esse vídeo pra vocês. Nós vamos... Filha! Gente, a Maria tá com mania feia de jogar as coisas no meu rosto. Não sei porquê. Gente, não é fácil educar uma criança. Eu tava comentando isso hoje com a pediatra dela. Eu falei, não é fácil educar uma criança, gente. A gente fala mil vezes a mesma coisa e parece que eles não entendem. Mas é a vida, né, gente? Aí a gente faz o que a gente pode, como dá pra fazer. Hoje eu vou, como eu falei pra vocês, começar a arrumar a mala pra gente poder viajar, né? Se Deus quiser, vamos fazer uma ótima viagem. Eu vou gravar pra vocês a nossa viagem. Vou levar vocês comigo, meninas. Eu tô muito feliz, muito ansiosa. Eu comprei essa blusinha aqui pra poder viajar, eu já tô vestindo, que eu sou assim, gente, eu sou super ansiosa. Eu fiz uma comprinha na Shopee pra chegar, pra me levar pra viagem, gente, mas tá presa na aduaneira, fiscalização aduaneira lá, não sei se vai ser taxado, não chegou ainda. Então tá bem complicada essa situação da gente comprar na China aí por causa dessas coisas que estão acontecendo. Aí eu comprei umas coisinhas pra me levar, mas não chegou, então não vou gastar mais dinheiro. Eu ia levar as que eu tinha comprado, mas não chegou. E hoje eu também vou fazer a manutenção da minha unha, que tá precisando fazer. Eu parei de fazer a unha de fibra, agora eu tô fazendo só blindagem mesmo, sabe? Com a minha própria unha, que minha unha sempre cresceu. Porém, com o fato de eu cuidar muito de casa, né, gente, cuidar de criança, não dá pra mim ficar indo toda semana fazer a unha normal, com esmalte normal, então eu prefiro fazer... o banho de gel, mas aí, gente, ó, eu vou lá fazer. Olha só o tanto que minha mãe cresceu, gente. Não tem 30 dias. Deve ter aí 20 e poucos, 20 dias, sei lá, que eu fiz a última vez. E tá gigante. Até lascou aqui, tá agarrando meu cabelo. Então preciso fazer essa unha. Ver se minha mãe pode ficar com a Maria e olhar ela pra mim e ir lá fazer a unha. Mas se não der pra minha mãe olhar,
eu vou ter que levar a Maria Clara. E vai ser um desafio, né, gente? Que eu vou ter que dar meu celular pra ela poder assistir. E eu conseguir fazer a unha, gente. Vamos ver se Deus quiser. Mas acho que vai dar pra minha mãe ficar assim. Tô falando isso porque minha mãe vai sair pra comprar um negócio pra ela poder viajar, né? E aí, eu não sei se ela vai poder ficar com a Maria. Mas qualquer coisa, ela leva a Maria. Apesar de que... Vamos ver, gente. É isso. Eu tô aqui na sala com a Maria, Clara. Vou começar a organizar a casa de novo, gente. Vou organizar, catar todos os brinquedos. Tem muito brinquedo espalhado pela casa. Esqueci de falar que a gente passou no lugar que tem aqui em Jundiaí, que é tipo um galpão, assim, da 25 de março. Que tem umas coisas da 25 de março. Mas eu achei mais caro, gente. Achei bem caro as coisas lá. Aí eu peguei um poppet pra Maria usar dentro do carro enquanto a gente for viajar, pra ela ficar brincando. Não sei se vocês já viram, mas é um poppet que ele acende luzinha, tem um bichinho. Então eu falei com o Thiago, vamos comprar uma coisa pra ela usar só dentro do carro. Eu deixei lá no carro, nem trouxe pra ela não enjoar, porque ela enjoou muito rápido dos brinquedos, gente. É, de alguns brinquedos. Ela gosta bastante desse estilo de brinquedo aqui, ó, montessoriano, ó. Que são as pecinhas pra colocar os brinquedos. Esse daqui eu comprei pra ela recente. Esse tá um pouco mais difícil, porque é o alfabeto. Mas ela gosta dessas coisas. Coisas de jogar, sabe, ó. Aí tem as letrinhas assim. Tudo, né? Tá tudo espalhado aqui no chão. E aí ela vai encaixando. Ela ama essas coisas. Esse, inclusive, eu comprei no Shopee, que, gente, o melhor lugar pra comprar é no Shopee. Vou deixar meu link de favoritos da Shopee aqui embaixo pra vocês verem as compras que eu já fiz lá recentemente. Os produtos que eu uso, mostro aqui nos vídeos também. Tá tudo nesse link aqui embaixo, tá bom, gente? E também pra quem quiser comprar progressiva, vou deixar o link aqui, meu link de parceira deles, tá? Então tem um desconto de fábrica já no link. Meu cabelo eu só lavei pra vocês verem, gente, ó, tá com a progressiva. Eu só lavei, dormi. E mesmo assim ele ficou lisinho. Assim, como eu falei pra vocês, eu não fiz daqui pra baixo, né? Então daqui pra baixo ele tá meio que naturalzinho. E é isso, eu vou dar um banho na Maria agora, dar um leitinho pra ela. Ou não, porque ela tomou leite no carro, né? Vocês viram aquela hora. E é isso, gente. Eu acho que eu já falei demais. Me sigam lá pelo Instagram. Vão lá no Instagram me seguir. Tô postando muita coisa lá pra vocês, tá bom? Um beijão. Fiquem com Deus e até o próximo vlog. Vou mostrar pra vocês fazendo as unhas e preparando pra poder viajar. Beijo, meninas. Fiquem com Deus.